tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no seu canal diário de notícias sociais. Vamos começar o dia de hoje trazendo três notícias importantíssimas para você, aposentado, pensionista e beneficiário do INSS. Vamos falar sobre prova de vida, valor liberado, o INSS está pagando valores aí e veja como você pode receber uma grana extra no seu benefício. Antes de irmos para as informações, eu conto muito com a sua ajuda para que você curta esse vídeo. Se inscreva no nosso canal, se você ainda não é inscrito ou se você ainda não é inscrita. Falta bem pouquinho para alcançarmos aí a marca de 520 mil inscritos. Se inscreva no canal aqui embaixo. Tem um botãozinho inscrever-se. Clique nesse botão para se inscrever. Não esqueça de deixar aqui embaixo os seus comentários e a sua opinião com relação ao conteúdo desse vídeo. Sem mais delongas, vamos lá para a primeira notícia. Então, gente, olha só. Prova de vida do INSS. Veja as regras e o novo calendário. A prova de vida que ainda não foi realizada pelos aposentados e pensionistas não impedirá que eles recebam os pagamentos normais. Isso porque as datas anteriormente indicadas pelo INSS foram prorrogadas. No entanto, um novo calendário foi divulgado, com início em maio, se estendendo até novembro de 2021. O cronograma está dividido de acordo com o mês em que o segurado deveria ter feito o exame. Sendo assim, o segurado deverá comparecer ao banco em que recebe o benefício e apresentar um documento de identificação com foto. Algumas instituições possibilitam que o beneficiário faça biometria nos caixas e terminais de autoatendimento. Já ajuda, né, gente? Biometria facial, como que está funcionando isso? Uma novidade vai permitir que o procedimento para realizar a prova de vida seja feito pelo aplicativo meugov.br. O sistema dispõe de serviços em um único login. Você poderá baixar a plataforma de forma gratuita em celulares que tenham disponibilidade para Android ou iOS. O resultado da validação facial pode ser acessado pelo aplicativo Meu INSS. É importante, sobretudo nesse momento que nós estamos vivendo de pandemia, que até o final do ano, né, ainda assim, nós teremos alguns cuidados, né, para não termos aí, mais pessoas contaminadas. O INSS está notificando o segurado sobre a elegibilidade através do e-mail e SMS. Então, fique atento aí no seu e-mail ou no seu SMS. É importante que você atualize o seu número de telefone lá no sistema do INSS e também o seu e-mail, tá bom? Pessoas com dificuldade de locomoção, o que fazer nesse caso? As pessoas que por algum motivo não podem sair de casa poderão cadastrar uma pessoa como procuradora para fazer a prova de vida. Sendo necessário enviar o requerimento no aplicativo Meu INSS e acessar a opção agendamentos/requerimentos. Ao abrir a opção, deve-se clicar em novo requerimento e digitar no campo de pesquisa a palavra procuração e depois enviar os documentos solicitados. Calendário da prova de vida do INSS 2021. Aqui para vocês, ó. Mês que deveria ter feito a prova de vida. Março e abril, você deverá fazer a prova de vida em maio de 2021. Então, nesse mês aqui, é importante que você já faça. Quem tinha que fazer em maio e junho de 2020, vai fazer em junho de 2021. Julho e agosto de 2020, tem que fazer em julho de 2021. Setembro e outubro de 2020, agosto de 2021. Novembro e dezembro de 2020, em setembro de 2021. Janeiro e fevereiro de 2020, aqui está de 2021, perdão, de 2021, tem que fazer até outubro de 2021. E por fim, quem tinha que fazer em março e abril de 2021, tem que fazer a prova de vida até novembro de 2021. Beleza, gente? Prosseguindo aqui para a nossa segunda notícia. Aposentados vão receber valores revisados do INSS. Veja se você está na lista. Revisão abrange benefícios concedidos entre 2002 e 2009. Ao todo, a Previdência vai empenhar 925 milhões em valores atrasados. Quem tem direito a essa revisão, gente? É a famosa revisão do artigo 29. Vou trazer mais algumas especificações para vocês aqui. Eu havia trazido essa notícia ontem, mas achei importante trazer essa matéria aqui para vocês mais completa. Olha só. O INSS vai pagar mais um lote da revisão de benefícios por incapacidade e pensões deles decorrentes agora em maio. No Rio de Janeiro, olha só, 129.459 terão direito ao pagamento. Em todo o país, serão contempladas 1.468.305 pessoas, informou o INSS. A revisão abrange benefícios concedidos entre 2002 e 2009, pois houve uma mudança na interpretação do inciso 2 do artigo 29, de que trata da fórmula de cálculo, né? Então, tem essa revisão do artigo 29, se você ingressou com essa ação, ok? Recomendo que você procure o INSS ou você pode receber até de forma automática, tá? Olha só. Vale lembrar que o pagamento das revisões, dos atrasados dessa revisão, vem sendo feito de forma automática desde 2013.
e acabará em 2022. Procure o INSS, ligue no 135 ou acesse o site Meu INSS, o aplicativo, para você ver se não há nenhum valor liberado para você lá. Quem sabe você não tem uma grana para receber e não sabe, beleza? Terceira notícia, saiba como solicitar revisão e aumentar o valor da sua aposentadoria. E é bom, né, gente? Como você pode aumentar? Olha só, para pedir análise, segurados têm um prazo de 10 anos, a contar de quando você recebeu a aposentadoria, de quando você foi aprovado? Não, não é de quando você foi aprovado, de quando veio o deferimento. Esses 10 anos conta a partir do mês seguinte ao primeiro pagamento feito pela Previdência. Tire as suas dúvidas aqui nessa matéria. Olha só, aposentados e pensionistas do INSS podem aumentar o valor do salário em casos de erro na concessão do benefício previdenciário. É chamada revisão do ato de concessão, revisão de fato. Para isso, será necessário solicitar ao INSS a revisão da aposentadoria ou da pensão. No entanto, vale lembrar que o segurado tem um prazo de 10 anos, a contar a partir do primeiro mês após o pagamento feito pela Previdência para pedir análise. Em regra, pode pedir a revisão de benefício qualquer pessoa que julgue que a aposentadoria ou pensão foi concedida de forma equivocada, que os valores apresentados eventualmente podem ser outros. Será necessário fazer uma análise. O ideal é procurar um especialista para que ele faça os cálculos e possa pedir essa revisão de benefício, explicou o Teodoro Vicente Agostinho, professor de Direito Previdenciário do meu curso educacional. Então, gente, é importante que vocês façam um cálculo prévio, porque a revisão pode aumentar ou diminuir o benefício. Se você não faz esse cálculo, você pode ter prejuízos. Segundo Adriane Bramante, advogada e presidente do Instituto Brasileiro de Direito Previdenciário, IBDP, após a concessão da aposentadoria, o aposentado pode pedir uma cópia do processo administrativo para que ele possa conferir o tempo de contribuição. Também será necessário observar se todas as empresas foram consideradas com o tempo correto na contagem. É importante checar a carta de concessão com os salários de contribuição do segurado para verificar se foram inseridos todos os valores, alertou a advogada. Bramante enfatizou ainda que o interessado não deve entrar com a revisão sem definir o motivo, porque o INSS pode revisar negativamente. Ou seja, o Instituto pode reinterpretar o período especial ou algo que tenha sido considerado errado. E ao invés de analisar para melhorar, pode diminuir a renda. Então, o ideal é que o segurado entre com o pedido, sabendo que está solicitando, advertiu o advogado. Então, a recomendação é que vocês procurem um advogado. Tem até a opção aqui de como solicitar a revisão, né? Mas eu recomendo, gente, veementemente que vocês procurem um advogado especialista em direito previdenciário. Ações trabalhistas também podem gerar uma revisão, caso você tenha ingressado com uma ação trabalhista, esse tempo pode ajudar no aumento do valor do seu benefício, caso esse tempo seja considerado como tempo de contribuição. Beleza, gente? Eram essas as informações que eu tinha para vocês nessa manhã, informações de utilidade pública. Se você gostou, deixa um like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito ou se você ainda não é inscrita, e também não esqueça de deixar aqui embaixo os seus comentários. Um forte abraço para vocês e até a nossa próxima notícia!